Rapaz, nós estamos aqui em casa e acabou a energia. E faz hora que nós escutamos uma zoada aqui no quintal. E a mulher mandou vir olhar. E nós não tem cachorro pra vir olhar o quintal. Mas nesse escuro aqui eu acho que eu não vou não. E acabou a energia agorinha. Mas já que vocês estão comigo, vamos lá dar uma analisada. Tá uma zoada ali no fundo do quintal. Aí na hora que eu começo a gravar, a zoada acaba. Vamos ver o que que é. Moço, tá escuro demais, doido. É de fazer medo, viu? Olha, me assustando com a lâmpada. Ó, a energia voltou. Vamos analisar o que que é que tá no quintal fazendo zoada. Tá uma zoada feia aqui pro fundo aqui, parecia de lobo, bicho. Rapaz, não tô vendo nada não. Eu vou já entrar pra dentro de casa. Ah, rapaz, o lobo-guará aqui, rapaz. Mas isso aqui não faz mal a ninguém não, o bicho tá aqui, tá passando é fome. Pensei que era bicho, mas é só o lobo-guará. Tá magrinho, o bichinho, rapaz, tá passando é fome. Era só isso mesmo, galera. Tchau, obrigado.